Olá amigos, eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei a divisão de 13,245 por 15. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like, se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá. Essa é uma divisão envolvendo aqui um número decimal. Eu vou apresentar aqui a técnica que eu acho que é mais popular nas escolas, que é a seguinte. Bom, quando a gente for fazer divisão envolvendo números decimais, o nosso primeiro passo pode ser igualar a quantidade de casas decimais. Como assim, professor? Aqui nós temos três casas decimais, são os algarismos que aparecem após a vírgula. Aqui a vírgula nem aparece, né? Vejamos o que a gente vai fazer. Eu vou repetir esse número aqui. Beleza, ele tem três casas decimais e o 15 eu vou colocar bem aqui. Como a vírgula não está aparecendo, a gente pode colocá-la ao final do número e a gente vai completar com zeros. A gente pode fazer isso. Como aqui eu tenho três casas decimais, eu vou completar com três zeros. Pronto, beleza. Até aqui tá bem facinho, hein? Eu só igualei a quantidade de casas decimais. Aí é que está. A gente vai fazer agora uma divisão equivalente a essa daqui, porém envolvendo apenas números naturais. Como é que a gente vai fazer? Eu vou pegar esses dois números, só que sem a vírgula. Vamos ficar com 13.245 dividido por 15.000. Pronto, simples assim. Eu estou dizendo para você que o quociente exato dessa divisão aqui. É o mesmo quociente exato dessa outra divisão, elas são equivalentes. Aí a gente faz essa daqui, porque a gente já gosta de trabalhar com números naturais. Então eu vou realizar agora a divisão de 13.245 por quinze mil. Vou preparar as coisas aqui, tudo pronto. Vamos fazer a divisão de 13.245 por quinze mil, que essa é uma divisão equivalente. A divisão original. Beleza? Eu não sei de cor a tabuada do 15 mil, mas eu sei que 0 vezes 15 mil é zero. Uma vez 15 mil é 15 mil. Duas vezes 15 mil é fácil, é 15 mil mais 15 mil, então é 30 mil. Na verdade, esses resultados aqui são os mesmos resultados da tabuada de multiplicar do 15, porém seguidos ainda por três zerinhos. Por exemplo, como 3 vezes 15 é 45. O resultado aqui vai ser o 45 seguido por três zerinhos, isto é, 45 mil. Então fica fácil da gente escrever essa tabuada toda aqui, bem rápido. Beleza, tudo pronto, vamos lá. Bom, observe que o número todo aqui ainda é menor que o número que a gente tem aqui, né? E a gente quer fazer a divisão, não tem problema. Vamos começar com o número todo aqui. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 15 mil dá pertinho de 13.245 sem passar? Uma vez já passa, então o número procurado é o zero. Escrevo zero no quociente, zero vezes mil é zero, escrevo aqui, faço uma conta de subtração muito fácil. Porque todo número menos zero é ele mesmo, né? Então o resultado ainda é 13.245. Como depois da subtração a gente baixa o algarismo que vem em seguida e não tem algarismo visível para baixar, como sempre, a gente coloca a vírgula, como não tem algarismo visível para baixar, a gente baixa o zero. Formou-se agora, veja bem, 132.450. Aí ah, eu faço a perguntinha, qual é o número de 0 a 9, que vezes 15.000 dá pertinho desse número aqui, sem passar. Veja que 9 vezes passa, porque dá 135.000, então o número procurado é o 8. Escrevo 8 no quociente, 8 vezes 15.000 é 120.000, eu escrevo bem aqui, e a gente faz uma continha de menos. O resultado é 12.450, se você precisar, verifique. Depois da continha de menos, a gente baixa o próximo algarismo. Não tem algarismo visível para baixar, já coloquei a vírgula, eu baixo o zero. Formou-se aqui 124.500 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9? Que vezes 15.000 dá pertinho desse aqui sem passar? Veja que 9 vezes passa, então o número procurado é o 8. Escrevo o 8 no quociente. 8 vezes 15.000. É igual a 120 mil, eu escrevo bem aqui e faço uma continha de menos. O resultado é 4.500. Depois da continha de menos, eu baixo o algarismo que vem em seguida. Não tem algarismo visível para baixar, já coloquei a vírgula, eu baixo zero. Formou-se agora 45 mil e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 15 mil dá pertinho de 45 mil sem passar? Professor, pode dar igual, né? É, só não pode passar. Então o número procurado é o 3, beleza? Escrevo 3 no quociente. 3 vezes 15 mil é 45 mil. Escrevo bem aqui, faço a continha de menos mais fácil que tem, porque um número menos ele mesmo dá zero. E acabou, não tem algarismo visível para baixar, não sobrou nada. O nosso resultado é 0,883, também conhecido como 883 milésimos. Então, o quociente exato dessa divisão é 0,883 ou. 883 milésimos. Esse vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo. Se você é fera mesmo e quer continuar praticando, pause o vídeo, faça essa divisão aí, deixe um comentário com o resultado que você encontrar. Eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!